Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês o Buzz Lightyear XL15, a figura articulada, Deluxe. Esse boneco está sendo lançado por conta do filme Lightyear, que vai estrear em junho de 2022, que apresenta a história de origem definitiva do Buzz Lightyear, o herói que inspirou o brinquedo do patrulheiro espacial, que conquistou uma enorme quantidade de fãs, inclusive o Andy. Ao que parece, no filme Buzz já fica perdido em alguma parte do universo e vai precisar encontrar um caminho de volta para casa através do espaço e do tempo. Pela linha de brinquedos, dá para notar que terão várias tentativas para voltar para a sua terra, pois tem várias naves e roupas diferentes. Eu fiquei bastante surpreso com a variedade de linhas diferentes que saíram. Quando eu fizer o vídeo mostrando os três juntos, eu vou falar um pouco mais sobre ela. Na caixa diz: presos em um planeta desconhecido, Buzz Lightyear e seus companheiros precisarão lutar contra as plantas hostis, insetos gigantes e a ameaça final, Zurg, para completar sua missão e voltar para casa. Alguns dias atrás eu mostrei essa edição aqui e falei que essa edição não saiu aqui no Brasil. E há dois dias atrás eu entrei no site da PB Kids e estava disponível para compra. E nesse vídeo, além de mostrar a figura, eu vou mostrar uma comparação dos dois. Além de mostrar esse modelo, na parte de baixo tem três outras versões. O que saiu aqui no Brasil é apenas o Alpha. Esse segundo tem muito parecido, que é que tá sem esses adesivos daqui que eu já mostrei no vídeo. E a terceira aqui é a Alicia Hartone, que é amiga do Buzz no filme, que até então aqui ainda não saiu no Brasil. A arte interna eu acredito que seja padrão de todos os brinquedos da Mattel. Ela tá muito bonita com essa luz em alta velocidade. A principal diferença dessa versão, comparada com o que eu mostrei anteriormente, é justamente na touca, na cabeça, que aqui ela tá em azul, tá muito igual do filme. O rosto tá muito bacana também. Ele tem um capacete que você consegue remover, só puxando mesmo, é um encaixe. Eu vou comparar as duas versões aqui. Essa versão que tem o cabelo, ela tem uma movimentação muito interessante na articulação aqui da cabeça, que é pra cima e pra baixo. Normalmente essa articulação era de bonecos bem caros, tipo Hot Toys. A Mattel, eu pelo menos não costumava ver nenhum boneco com essas articulações que você consegue deixar a cabeça assim pra cima e pra baixo. Além de pra cima e pra baixo, você consegue mexer pro lado e pro outro, normalmente. A edição Deluxe, ela não tem a opção de você colocar a cabeça pra cima e pra baixo. Quando eu gravei esse vídeo, eu falei que eu senti muita falta dos adesivos aqui do lado. E essa versão aqui, você pode ver os adesivos aqui e aqui desse lado também. Eu acho que pelo fato dessa versão ter a opção de duas roupas, eu acho que faz até sentido não ter os selos dos lados, justamente porque tem a opção do macacão laranja, que eu acredito que no filme também não tem esses selos ali. Quando eu gravei essa edição, eu até comentei que eu achava que essa parte do peito, aqui que tem o número 15, era diretamente impresso, mas aqui também é adesivado, como nessa daqui. O nome Lightyear aqui realmente ainda faz parte do adesivo, já que o Lightyear está impresso diretamente no plástico. Onde tem esses botões luminosos, tem uma pouca diferença que nessa versão aqui tem alguma coisa escrita em cima, mas eu realmente não estou conseguindo enxergar o que é. Mas nessa versão não tem. Como na foto promocional, essa edição aqui tem uma espécie de continuação do cinto, que na verdade nas fotos ele está em preto aqui, eles realmente não pintaram. O cinto dessa versão que tem cabelo, ele tá mais detalhado, com mais cores, e aqui tá uma cor só. Eu queria muito que as luvas tivessem uma parte pintada de laranja, mas de modo geral tem um pouco de diferença aqui. Nessa daqui ela tá mais fosca, enquanto nessa versão, a Deluxe, ela tá mais brilhante. A textura do plástico aqui, eu acho essa daqui muito melhor de pegar. Ele é mais pesado do que esse. A impressão que eu tenho é que esse é um pouco mais oco. Esse daqui eu sinto que ele é mais robusto, mais pesado, de fato. Eu sinto também mais fluidez na questão das movimentações aqui, da articulação. Já nessa versão aqui eu sinto que ela é muito mais dura. O detalhe aqui do cotovelo dessa edição já tá pintada, nessa versão eles não pintaram. E se você notar, realmente nas fotos promocionais, ela tá na tonalidade mais próxima do cinza mesmo. Sobre esses bonecos, eu acho que ele tá muito bem feito. A estrutura do corpo, do rosto, tá muito bacana mesmo, muito parecido com o filme. No entanto, o que eu acho que peca é justamente na questão da pintura, que eu acho que alguns detalhes ou outro ela poderia estar pintada, como no cinto, na luva. Mas se você realmente olhar a estrutura do boneco, como aqui no capacete, você vai ver que os detalhes todos estão aqui, sabe? Até dos botões, dos adesivos, ele realmente está todo aqui no seu lugar certinho, igual do filme. Mas realmente a pintura é o que fica devendo um pouco. Mas eu acredito que quem gosta de repintar as figuras, eu acho que vai ficar um boneco muito bem feito, de nível de colecionador, bonecos caros mesmo. E ele realmente vem uma cabeça muito bem feita e muito próxima do filme.
Se você gostou do conteúdo do canal, inscreva-se, dê um like, muito obrigado e até o próximo vídeo.